Nessa escola particular em Goiânia, todos os alunos já voltaram a usar as máscaras de proteção facial. O item de segurança voltou a ser obrigatório desde o começo da semana. Havia é, noticiário de muitos familiares contaminados, crianças não vindo para a escola, porque tinha família que estava tendo contato. E aí nós decidimos, como uma forma de prevenção, a partir de segunda-feira, o uso de todos os alunos e professores o uso obrigatório das máscaras aqui na instituição. Segundo a diretora da escola, as crianças receberam bem a volta das máscaras. O maior problema é a resistência de alguns pais. Temos alguns pais que são resistentes, que não acha que seja necessário enviar, mas a escola como modo de prevenção aderiu ao uso obrigatório. Com o aumento no número de casos da doença e o surgimento de outras variantes da COVID-19, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária determinou que as máscaras voltassem a ser obrigatórias em aviões e aeroportos de todo o país. A medida só libera o uso de máscaras nesses locais para crianças menores de 3 anos e pessoas com algum tipo de deficiência. Aqui no Aeroporto Internacional de Goiânia ainda não é comum encontrarmos passageiros ou até mesmo funcionários utilizando a máscara de proteção, o que é até compreensível, porque a obrigatoriedade só passava a ler mesmo a partir da próxima sexta-feira. Quem já se antecipa e começa a usar o equipamento de proteção fala da importância de se proteger certo, porque é, fica, tá, fica as pessoas muito acumulada, principalmente dentro do avião. Eu sou a favor por isso, porque se tiver alguém contaminado, Pode me contaminar Essa educadora física concorda com o retorno do uso das máscaras mas diz que elas muitas vezes atrapalham realmente é muito inconveniente né acho que ninguém gosta de usar máscara mas a gente usa para prevenção mas eu não gosto não por mim melhor sem máscara somente para atividade física né a gente trabalha com isso como é que você respira então o controle de oxigênio fica muito complicado.